eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light. Marlos Franzoli na área, bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. Pessoal, hoje eu vou fazer um mix de conteúdos para vocês aí, envolvendo um pouco do Projeto Turbo, tá bom? E também um pouquinho aí de algumas coisas que a gente vai usar, algumas coisas que já chegaram. O motor já está quase finalizado, falta apenas a parte dos comandos, tucho, pastilhamento ali para fechar a parte de cima. O motor já está completinho montado, vou deixar algumas imagens para vocês aí do talento que a gente deu. Lembrando a todos que esse motor é usado, por mais que pareça zero, é um motor usado. E muitas das peças que foram utilizadas nesse projeto vieram da MJ Moto Peças. Vou deixar o contato na descrição desse vídeo. Vou deixar na descrição desse vídeo o contato da Franzoli Race também, que é apenas o WhatsApp para compras, pedidos, orçamentos, pagamentos, enfim. Precisou de peças de qualidade usada, original, MJ Moto Peças, precisou de preparação de qualidade, Franzoli Race Preparações. Aqui o seu projeto é levado a sério, unicamente, exclusivamente para você, beleza? Não trabalhamos com produtos prontos, né, de balcão, então a gente sempre foca na qualidade e exclusividade que cada um de vocês merece. Então bora pro vídeo. Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through. Seguinte, o laboratório já está montado aqui, ó. Projeto Turbo, cabeçote, fiz mais um, tá aqui, falta montar. Essa semana tá saindo várias coisinhas aí, rapaziada. Quem tiver feito pedido, aguarde. Essas duas bombas aqui, XRE 300 original, aquelas Keirin. Eu tenho essas duas bombas aqui no estoque faz tempo. Aí como isso aqui fica parado, acaba estragando, eu coloquei elas para funcionar aqui um pouco no querosene de aviação.
para depois, posteriormente, testar a pressão delas. E aí nós vamos continuar o projeto. Então, ó, esse mangote vai da turbina para esse tubo aqui. Esse tubo tem o furo, vai a válvula aqui de espirro, de alívio, válvula de prioridade. O wastegate dessa turbina já é aqui nela direto. É essa peça aqui dentro, ó. Depois vou mostrar para vocês melhor. Aí esse mangote vai no TBI para jogar a pressão para dentro, né? Junto com esse aqui, ó. Então vai ficar uma loucura esse projeto. Essa abraçadeira aqui, rapaziada, é a tal da V-Band. Isso aqui é o que vai fixar o escape da turbina na caixa quente. Nosso escape está quase pronto, vai ser diretão. Eu vou alongar mais isso aqui, mas de início de projeto é isso aqui, ó. Aí aqui vai a abraçadeira. Se liga na solda. Então, rapaziada, obrigado a todos que mandaram mensagem positiva. Eu tinha desanimado de fazer o projeto devido a tudo que aconteceu, né? Por terem estragado a turbina. Ela ainda está estragada, eu não arrumei. Mas na melhor hora que tiver tempo, eu vou priorizar isso aqui para a gente dar continuidade no projeto. O escape vai ser diretão, não vou pôr escape com ponteira, nada. Eu não ligo para o barulho. Aqui vai vir mais um tubo, aproximadamente de 300 a 500 milímetros de comprimento. E na ponta eu vou pôr isso aqui, que é um afunilamento. Só para a gente não deixar o escape muito direto e ter um pouco de perda de pressão. Então aqui de 63 milímetros que vem no tubo, vai fechar aqui em 38. Então vamos acompanhando aí que vai ficar da hora. Aí se a bomba ali der certo, só a gente fazer a instalação, o regulador de pressão já está aqui. E vamos tentar fazer funcionar o nosso projetão aí. Segunda bomba já do projeto turbo está em teste. Caso essas aí não funcionarem, aí a gente vai comprar uma bomba do Gol GTI para usar. Aquela já ficou em teste meia hora no querosene de aviação. E agora essa aqui mais meia hora em teste para a gente ver se elas vão estar funcionando bem. E depois, posteriormente, medir a pressão aí com o manômetro. Agora bora descansar aqui, por hoje deu. Vou filmar com flash aqui, ó. Vou desligar a fonte para vocês verem como que, com a queda da tensão da bateria, a bomba perde pressão. Então, para quem tem moto injetada e gosta de potência, busca performance, um dos primeiros passos é ter uma bateria sempre de marca boa, sempre com uma amperagem acima do ideal, né? Do que é indicado para a moto original de fábrica, e sempre uma bateria nova. Vou desligar para vocês verem a fonte. A bateria vai cair para... não vai chegar a 12,8 de uma vez, ela vai perdendo aos poucos, mas a bomba em si, já dá para ver que ela para de fazer uma função 100%. Vamos lá. Conseguiram perceber? Vou reativar a fonte. Vou desligar a fonte. É isso aí, fica a dica para vocês aí. We'll be right back.
estrada, pensa num cano grosso. Rapaziada, tô meio sumidão aí do YouTube, tá? Tô com alguns probleminhas pessoais de saúde, tô com um filho internado, então isso aí toma bastante tempo, né? E a atenção da gente também, porque os clientes merecem nossa atenção, mas a família também merece nossa atenção. Então a gente tá se desdobrando aí entre o dia na empresa e a noite no hospital para poder dar tudo certo, tá? Pessoal, aqui ó, tem bastante projeto de cabeçote saindo, tá? Pessoal, 291 virou febre, tá? A gente disseminou esse projeto no Brasil aí. É um projeto básico, mas que tem trazido muito resultado, tá? Então, cabeçotes 4 válvula 291. Aqui tá saindo um 160 com válvula 3328 para rodar no 68,5, tá? Pode rodar até 70 tranquilo com o comando que eu vou colocar aqui. Isso aqui vai alimentar até um 74, tá? Desculpem. É um baita cabeçote. Aqui já é um cabeçotinho, vai rodar um pouco mais básico. Válvulinha medida original, porém... essa angulação, esses desenhos que a gente faz aí nos dutos também, questão de ângulos e tal, vai funcionar muito perfeito esse cabeçote, tá? Por mais que não tenha diâmetro de válvula grande, vai atender 100% o projeto. Esse aqui, rapaziada, chegou hoje para nós. Esse motor foi feito recente numa cidade aqui próximo chamada Peabiru, e os mecânicos de lá terceirizaram algumas coisas para uma outra oficina aqui de Campo Mourão. Infelizmente esse motor não ficou legal, ele ficou totalmente quadrado, funcionamento ruim. E o cliente informou que ele tinha um 4 milímetros antigamente com um comandinho nosso. E andava muito mais do que essa preparação que ele fez. Então ficou uma coisa bem grosseira, aí vou tentar mostrar para vocês mais detalhado. Ó, para vocês verem aí, a carcaça foi aberto, aparentemente foi aberto, né, na fresa, depois foi aberto mais para o manual. Montaram a biela aqui, ó, sem folga nenhuma, tá? Então esse motor, ele tá preso, tá com o funcionamento bem preso. Outro detalhe, a corrente de comando, rapaziada, vocês não têm noção o quanto tava esticada, tá? Provavelmente, tá, o mecânico usou aquele acionador de catraca e ele tensionou o acionador antes de pôr na moto. Então tudo isso aqui, quanto mais estiver preso, aqui tem que ter uma folga, tá? Aqui tem que ter uma folga mínima, mas ela vai ter uma folga de trabalho para o motor poder trabalhar com o mínimo de atrito possível, da maneira que estava aqui, sem condições. Então esse seria um motor que, se a gente não abrisse, ele ia vir a fundir rapidamente. Aí, rapaziada, ó, isso aqui tá no talo, mano. Então empurrou demais, tá? Tá com uma flangezinha aqui aparentemente de 2 milímetros. Tá com os quebrados no copo aqui, tá? É um motor que provavelmente cobraram dele para fazer novo e montaram com peça usada, porque isso aqui, no pouco tempo que foi feito, não ia acontecer, tá? Cilindrinho metal leve, ó, paralelo, encamisado. Aí o retrabalho de pistão, tiraram um pouquinho de peso embaixo, cortaram totalmente a saia, né? Nesse caso aqui, pela flange, se estiver usando pino de 2, tira só 5 na saia, não precisa mais do que isso, tá? Então tá aí, ó, bem carbonizadinho. Aparentemente é um CRF, eu acabei nem medindo. Tem aí em torno de 68 a 70 milímetros. Pistão KMP. Aqui a torre, aí para vocês, ó, toda rachada dos dois lados. Comandinho, aparentemente ali tá escrito 6 e 8. Ah, e detalhe também, vou mostrar para vocês o cabeçote. Ó, rapaziada, o cabeçote, ó, dá para ver, né, que a válvula de escape ficou bem fina, tirou bastante material. Provavelmente o diâmetro interno da sede está bem arrombado. Pode ver que a válvula está quase entrando para dentro da sede, então nós vamos ter que verificar isso. Aparentemente foi feito um squish aqui, ó, talvez de forma artesanal, né, está carbonizado, mas aqui, ó, por esse canto dá para perceber. Temos um pedaço de válvula quebrado também. E aí, ó, o arrombamento bem aberto, cabeçote. Galera, é complicado esses projetos. A gente tem que sempre estar avaliando a necessidade do cliente para poder chegar num resultado que vai agradar bem, né, o cliente. Outro detalhe, tiraram, né, segundo o cliente, pessoal, toda essa informação que estou passando para vocês é do cliente. Segundo informações do cliente, os caras tirou um carburador dele que ele tinha antes e venderam para ele uma espécie de um coso. E aí que foi que desgramou de vez o projeto.
Rapaziada, um conselho para vocês aí, ó, de amigo, tá? Não é nem de mecânico, nem de preparador. Não comprem esse tipo de carburador para vocês pôr na moto de vocês, tá? É um carburador que não traz um resultado legal, tá? Não funciona bem. Ah, eu tenho, eu gosto. Tudo bem, pessoal, respeito 100% a opinião de vocês, tá? Essa aqui é apenas a minha opinião. Esse carburador aqui, galera, é um carburador que, né, na minha visão, sem condições de usar um carburador desse. Até um carburador de estrada, por mais que seja menor do que esse, traria um alinhamento muito melhor nesse projeto. A válvula de admissão tá parecendo uma concha. De tanto que o regulador cavucou ele aí, ó, para vocês verem. Não sei se dá para observar no vídeo, mas ele chegou a ficar côncavo, igual o pistão do kit 190. Então a gente vai passar o orçamento pro cliente agora, vamos alinhar esse projeto aí para poder entregar um serviço de qualidade para ele. Rapaziada, o que eu falo para vocês, que muitas vezes muito é menos e menos é mais. Esse cliente tinha um quatrinho básico com um comandinho nosso, rendia muito, segundo ele, né? É um projeto básico, não gasta muito para montar e funciona legal. Só que a gente sempre quer mais, ninguém está contente, a gente sempre quer evoluir, isso é do próprio do homem. E aí foi e montou esse motor, gastou uma grana alta aí pelo que ele comentou comigo, e infelizmente até agora ele não conseguiu curtir, usufruir nada disso que, desse tempo que ficou sem moto, desse investimento que fez e desse kit todo que foi montado. Então repensem mil vezes antes de sair de um kit que está super bacana na sua moto para montar um kit grande sem alinhamento que não vai funcionar. A sua moto vai andar para trás ou vai ficar igual o cavalo paraguaio, só tem arrancada e depois morga, não desenvolve, beleza? E rapaziada, nada mais nada menos aqui que o nosso projeto turbo, nos mínimos detalhes também, como vocês puderam acompanhar algumas imagens. Tava faltando os tuchos, as molas, as travas de válvula, porém a MJ Moto Peças já forneceu tudo para mim, já chegou. Esse também aqui, rapaziada, eu tornei ele um pouquinho maior, tá? Vou fazer um teste aí nesse projeto. Ainda vamos fechar esse motor, pôr no quadro. E aqui tá faltando a molinha aqui do braço de acionamento da embreagem, que já chegou também, para mim poder finalizar aqui o lado direito, ligar a lubrificação, pôr no chassi e dar partida. Rapaziada, vocês estão vendo essa aglomeração de coisas aí, bem amontoado, mas é que estamos aí na lida, tá? Bastante coisa chegando, bastante mercadoria saindo. E eu tô empenhado para fazer o melhor por vocês, beleza? E para deixar vocês um pouquinho curiosos aí, rapaziada, para quem acompanhou a pintura das tampas que eu fiz aí, tá saindo aqui uma 150 carburada, pistãozinho 68,5, cabeçotinho trabalhado nas válvulas originais, não é moto para racha, nada. Então vai dar um desempenho bacana. O cliente só falta trocar esse escape por um melhor, para a gente conseguir um desempenho melhor, um alinhamento melhor nessa moto. Então ele já tá em busca aí de um outro escapamento. Deixar para vocês alguns detalhinhos aí, ó, do nosso trabalho, flangezinha de dois lá embaixo. Fizemos algumas pinturinhas, né? Claro que tem alguns detalhes que tem que ser feito na moto ainda, mas aqui ainda a moto tá suja, depois nós vamos dar um banho nela, finalizar e acertar mais alguns detalhes. Mas aí dá para vocês terem uma base aí como que tá ficando esse projeto, beleza? E depois eu trago um vídeo aí específico dela, se vocês quiserem.